E hoje a gente começa falando sobre o Museu do Ipiranga. Após 9 anos fechado para visitação, o Museu do Ipiranga da USP reabre para o público no próximo dia 8 de setembro, quinta-feira, a partir das 10 horas da manhã, como um dos mais completos e modernos museus da América Latina. A reabertura era aguardada com ansiedade. Foi um investimento de 235 milhões de reais. Agora, o Museu do Ipiranga conta com uma área construída dobrada e área expositiva triplicada, além de acessibilidade em todas as partes do edifício e a recuperação do jardim francês com as fontes sincronizadas. Esse projeto é o projeto cultural com maior captação de Lei Rouanet. É o projeto atualmente no Brasil que captou mais recursos via a Lei Rouanet, a lei de incentivo à cultura, tá certo? E é um projeto que traz um edifício, o edifício Monumento, é um prédio que traz, recoloca um patrimônio, um equipamento cultural com um padrão internacional. Quando abrir as portas no dia 8 de setembro, a expectativa é de que o museu passe a receber entre 900 mil e 1 milhão de visitantes por ano. Foram feitos reparos em mais de 3 mil objetos do acervo, dentre eles 122 pinturas e duas maquetes de grande porte. A diferença no museu é que antes tinha basicamente o edifício Monumento, agora nós temos o edifício Ampliação, que é uma nova área construída para o museu com o mesmo tamanho do museu, o edifício Monumento. E esse edifício Ampliação é integrado ao Jardim Francês. Portanto, as pessoas agora vão entrar por baixo do museu e vão subir para o edifício Monumento, e toda essa área é uma área nova que foi construída. Tela Independência ou Morte, de Pedro Américo, foi um dos primeiros itens a serem restaurados. O quadro, que está aqui no Salão Nobre do Museu, é a representação mais conhecida do momento em que Dom Pedro I declarou o Brasil liberto da coroa portuguesa às margens do Rio Ipiranga. Foi a partir daí que o nosso país ficou reconhecido como nação independente. Eu acho que a experiência de ir ao museu é sempre uma nova porta, né, para a gente aprender, né, e a gente refletir sobre aquilo que a gente vai estar vendo. No caso de um museu de história, a gente tem a oportunidade de ter contato com tudo aquilo que forma a nossa sociedade, toda a nossa cultura material, a nossa cultura visual, ter contato com documentos que, numa determinada época, cumpriram uma função específica e pensar sobre isso tudo. Então, é uma grande oportunidade, se você pensar numa obra como essa, né, a carga simbólica dela, o que que ela quer, o que ela representa, o que que ela representou no momento em que ela foi encomendada, e pensar sobre ela criticamente, pensar que tudo isso é resultado da ação humana e que a gente tem que entender o momento da sua produção, o porquê da sua produção e o que que significa para nós hoje. O museu conta agora com estruturas modernas de telas interativas que exibem a história do Brasil e da independência. Os visitantes vão poder tocar em parte das obras expostas, que terão acessibilidade para pessoas com deficiência auditiva ou visual. O Eduardo foi o arquiteto responsável por todo o projeto. Ele liderou uma equipe de 23 empresas com mais de 400 trabalhadores. Encontrar o que já encontrava antes com uma série de outras novidades, né? Tem um espaço, porque o prédio não foi feito para ser museu, esse prédio ele foi feito para ser um marco comemorativo. Então, tem agora uma nova área com equivalência à área original do prédio, no mesmo tamanho, para acolher o público, para prover o prédio das infraestruturas que ele precisava. Então, vai ter essa área nova de recepção e chegada do grande público. Tem um espaço amplo para receber as pessoas. Depois, dentro do edifício Monumento, esse aqui, tem áreas novas que não eram visitáveis antes, né? Tem os espaços que são muito interessantes do ponto de vista construtivo, arcos, treliças de madeira, estruturas que são exemplares importantíssimos da engenharia da época, que o público não tinha acesso. Então agora vai poder ver. Com objetos da época em que o Brasil era colônia, há amostras nas exposições permanentes dos séculos passados em pinturas, esculturas,
objetos, móveis, moedas, documentos textuais, fotografias e muitas outras. Temos 49 áreas expositivas novas, não é? E com relação ao acervo, nós estamos apresentando em torno de 3.500 itens desse acervo. Sendo que nosso acervo é de 450 mil itens, menos de 10% vão voltar para o museu. Portanto, é uma exposição muito rica, né, a começar pelo próprio eixo monumental que traz a história da independência do Brasil.